Lerean Antimur hatoli hirakne ba jurnalista sira ia sestane hafuin partisipe en seramentu kuartu kursu ofisial superior ia salau larigutu sene kai kolidili. Lere hateten oitav guvernu reativa eis arte marsial no arte ritual hanesan wantazeng ida maibe persija kria sistema no regra no implementa lei armas brankas numero 5 bara ring ruasan resing hitu atu bele prevene krimi. Arte marsial ema Indonesia ira mokta wene lao sitenia. Tamile nemo sira batura ia Indonesia ne bane. Ema anu yang kata kita ini vantage ini, nebe kita orang bela organisa, bela kontrola. Orang persisnya ke ia sistem ini nebe ke dia, ia regra, ia leis ga, buat sen atau bela kontrola sira. Agora, por exemplo, kuntu, disculpa, ne partit, korka, porque ninia chef ini, hanya ali naimori ne. Niamos ni content, ni orang kuntu. Mais corca, ao ver que mais corca, mais corca. Agora, sirene, se reativamos e também controlam também, nem a bota, nem a política, partido junto, né? Quando há problema, Roma, nem a gente, tem corca. Estava na imori, ali na imori. E o Nima, como é bacmalo, né? Nem não sabe. E também, agora, a única tira, né? A nessa, nem o Luca, a única preocupação, a única proposta para o governo, tem que autorizar. Mas falta boa tida. Também arte marcial tem mais Indonésia. E temos agora tem que contato com a Indonésia. Ele é o ministro de defesa, o animal Barbo. A Aurona de Angata, o ministro de defesa Barbo, mas não imba esse ano em Niagala. Ao pronto, ao Barani, ao pronto, contato com a minha colega. Para a área de Angata, a minha ema mais alto juramento e minha rai, e minha posição saída. Pasiramos bele ajuda ita ne kontrol ita situasi. Lei arma brangka bandu tudik rama ambon no sasang kroat seluk inklui arma de fogo. Eis arte marsies nebe ma kreativa makanesan persaudaraan setia hati PSAT kemane kuan reklaran korka ikatan kerasakti no arte ritual. Resolusang hodi reativa grupu arte marsial ne guvernu aproveh lorong sanul resinsia fulang ne. Napoleon Xavier Juvial da Costa GMN.